aquí esperando mi papá. Daqui uns dias já tem jenipapo para fazer vinho. Tem uns que comem com rapadura. Tem uns que faz o vinho, né? Tem uns que faz a polpa, usa para fazer outras coisas. Pé de jenipapo muito bonito aqui na frente. Aqui. Olha aqui que beleza. Esse ninho de passarinho aqui, ó, ficou a coisa mais linda. Eu tô fazendo aqui no rumo porque o sol, graças a Deus, tá batendo em meu rosto aqui. Jenipapo. Tô passando aqui. Para mim olhar os canteiros, mostrar a roça aqui de novo. Eu mostrei essa roça quando ela estava bem pequena. Agora já tem maxixe. Maxixinho verde. Aqui, ó. Cadê o maxixe, meu pai? Aqui, maxixe. Mais pé de maxixe. Só não pode deixar de filmar. Tem um pé de quiabo. Aqui é o pé de alface que já tá dando semente. Aí na época as meninas vão plantar de novo. Mais maxixe aqui. Já dá para fazer um moinho. Aqui é pé de mastruz. Mais quiabo. Pé de pimentão, já cheio de pimentão. Aqui mais um quiabo aqui, isso aqui acho que tá deixando para amadurecer, para secar. Aqui os pés de milho, quando eu vim aqui estava tudo pequenininho. Os coentos aqui já tá secando, já tá secando os coentos. Os enfolorando. Aqui é pé de mostarda. Já tá dando semente também. Aqui é pé de... Esqueci o nome disso aqui, meu pai do céu. Oh, meu Deus. Aqui tem umas... Ai, ele tem espinho. Aqui dentro ele seca, ó, tem uma sementinha. Dá pra fazer remédio. Não esqueci o nome. Os tomates aqui caíram no chão. Aqui tomate. Tudo canteiro. Olha como já tá bonito aí. Mais tomate. Olha aqui que beleza. Aquela roça que eu mostrei já tá dando frutos, graças a Deus. Ô meu pai, como é o nome disso aqui? Aqui mais tomate. Aí você coloca as folhas para evitar que o sol queima os tomates, que tá com calor. Aqui mais tomate. Aqui. Aqui um pepino, gente, olha. Bonitinho. Os canteiros aqui, já tá cebola, já tá bom de ser arrancada também. As alfaces já tá com semente. Pé de abóbora. Aqui parece que não tem abóbora ainda não. Já tiraram as abóboras aqui. Abobrinha verde, parece que era abobrinha fazer moi. Aqui já tem uma abóbora. Olha. Uma
Vamos a ver. Vamos a acabar. Cansei. Aqui a água aqui, ó. Esta água aqui vem do rio. Eles abriram a vala e abre essa água aqui para poder molhar os canteiros. E vocês me desculpem se o vídeo não estiver bom. Aqui, que maravilha. Água limpinha. Eu acho que esse cano aqui é daquelas rodas d'água que eu mostrei. A água vem da roda d'água. Vamos entrar aqui dentro da roça aqui. Aqui tá molhada. Aqui é a espiga de milho, que beleza. Mais outro. É bonequinha de milho. Mais outro. Aqui o pé de mandioca. Mais tarde é mandioca. Aqui mais um pé de quiabo com quiabo aqui. Pé de feijão de arranca. Aqui. E arranca também, abaixo. Eu nem sei como é que tá fazendo esse vídeo hoje. É um pouco balançado, mas tá bom. Tô enchendo o pé de lama aqui. Ai, meu pai. Aqui é a Lídia, do canal Vovó Natureza Lídia, dentro da roça aqui. Que eu mostrei. Parece que foi no mês de julho. Ai, meu Deus. Mostrei no mês de julho os pés bem pequenininhos. Mas agora não vai dar muito pra me ficar aqui, não. Tô tudo com o pé cheio de lama. Ixi, Maria. Olha. Como é que tá isso aqui? Meu pai do céu. Essa roça que eu mostrei ela no mês de julho. Foi. Parece que foi. Não lembro mais. Tá aí, ela tá aí no canal aí. Aqui mais uma. Esse vídeo aqui hoje não tá muito bom não, mas. Assim mesmo. Vou mostrar aqui um pé de. Banana na nuca. Aqui é o pé de abacaxi. Abacaxi, deixa eu. Cheguei no abacaxi. Cheguei no outro abacaxi. Aqui. Ai, passei o pé. Passei as bananas. Pé de banana na nica. O meu neto Pedro Henrique fala pra mim tomar cuidado. Pra mim não machucar. Vó, você tá você vai machucar, vó. Aqui. Um caixinho de banana aqui. É assim mesmo. A gente tem que enfrentar tudo. Ficar com frescura. Não é comigo. Aqui mais outro pé de banana. Será que esses aqui parece que tem caixa de banana? Pé de abacaxi aqui não tem nada não. Não dá pra não ficar dentro da roça porque a roça tá embrejada. E eu já tô aqui, eu tô 1,45 m, eu já tô com 50 cm de tanta lama na chinela. Ai, ai.
eu vou mostrar por aqui para vocês. Eu não sei, na hora que eu for postar esse vídeo, indicar para vocês o outro vídeo, colocar lá para vocês verem, né? Eu não sei fazer isso. Não, vou mostrar para vocês a roça pequena ainda. E aí? Aí aqui. Um pássaro lindo aqui. Já tá tendo as mangas aqui, beleza? Essa manga aqui, manga bonita. Não sei que manga, eu acho que ela é manga mais feliz. Minha manga mastruz, eu amo essa manga. Essa árvore aqui já tá verdinha, tava seca esses dias. Isso aí, meus amor, faz uma gracinha pra nós. Mandar um abraço pra vocês tudo aí. Que tá gostando do nosso trabalho. Muito obrigada, graças a Deus. Eu monetizei, não vi diferença nenhuma. Vocês não afastaram de mim. Tá todo mundo aí comigo, graças a Deus. Mais uma etapa vencida. Agora é ficar de boa, né? Seja o que Deus quiser. Não vou andar endoidando. Né? Esse pé de pimenta ainda vem nascer. Coisa mais linda. Ninguém nem plantou ele aqui, ó. Aí eu não vou ficar endoidando. Seja o que Deus quiser. Se for dar a gente, Deus dá. Ali tem uns gados, mas eu não posso ir ali. Eu queria ir ali para filmar, mas não pedi autorização do dono. Eu nem conheço. Seja o que Deus quiser. O que eu mais queria, graças a Deus, eu consegui. Minha comunidade. Chegou as horas, graças a Deus, estou monetizada. Seja o que Deus quiser. Um pé de rosa aqui, que mais lindo, gente. Olha. A menina plantou aqui e ele está aqui, de boa. É um vídeo grande? É. Esteja à vontade, vocês assistem o tanto que vocês quiserem. Entendeu? Porque eu não vou vir aqui na roça para fazer um vidinho pequeno, só para perder viagem. Fiquei com o som lindo dos pássaros. Vamos ver se eu passo por aqui. Nesse vídeo ele não tá muito bom não, porque eu não posicionei ele direito, mas é assim mesmo.